animação, hein? Eu quero animação. Vamos lá, vamos fazer mais uma vez? Só pra gente filmar aqui, ó. Cadê? Um grito da galera! Vamos nessa! Partiu o Santos! Fala, meu querido, um forte abraço, tamo junto. O secretário de saúde, Amarildo Boer, chegando aqui também, marcando presença nesse evento realizado para a criançada, com apoio da Prefeitura Municipal da cidade de Artur Nogueira. Prefeitura de Artur Nogueira, cuidando do presente, pensando no futuro. Vamos ver aí.